se a dor que você sente nem for sua? Tem gente que carrega uma dor, que nem viveu, mas sente como se fosse dela. Você já se pegou chorando por algo que não consegue explicar? Ou sentindo culpa por situações que você nem causou? Talvez o que você sente hoje seja o eco de uma dor herdada. Fica até o fim. Talvez você entenda algo sobre você que ninguém nunca te contou. Nem toda dor começa em você. Às vezes ela começa muito antes, na infância da sua mãe, no silêncio do seu pai, no trauma que atravessou gerações sem ser curado. Você cresceu tentando resolver dores que nem eram suas. Aprendeu a ser forte cedo demais, a se calar para não incomodar, a pedir desculpas antes mesmo de saber o motivo. E isso deixou marcas, que hoje você chama de sensibilidade demais. Mas na verdade, era só excesso de empatia por uma dor que não era sua. Tem dores que não começaram em você, mas mesmo assim, você sente, e sente fundo. Às vezes, é uma tristeza que aparece do nada. Uma sensação de abandono, que você nem sabe explicar. Um medo constante de ser deixada, mesmo quando está tudo bem. Pode ser que essa dor seja uma herança invisível. Você cresceu ouvindo silêncios, percebendo olhares, interpretando emoções que ninguém te explicou. E de algum jeito, começou a se moldar para caber nas expectativas dos outros. Aprendeu a não incomodar, a não pedir demais, a não errar. A vida te ensinou que, se você for perfeita, talvez te amem, talvez não briguem, talvez fiquem. Mas essa perfeição que você busca não nasceu de você. Nasceu da tentativa de controlar o incontrolável, de impedir que a dor dos outros se tornasse sua culpa. Só que virou. Hoje, você sente como se fosse sua responsabilidade carregar o mundo, ser forte, ser sensata, ser estável. Mas ninguém vê o peso que isso tem. Ninguém vê que por dentro você só queria ter sido cuidada, antes de precisar cuidar de todo mundo. Tem coisa que você carrega, que nem era para você ter pegado. E tudo bem começar a devolver. Devagar. Com respeito. Com amor. Mas devolver. Desde pequena você aprendeu a se perguntar: será que eu causei isso? Se alguém ficava bravo, você achava que era sua culpa. Se alguém se afastava, você tentava descobrir o que fez de errado. Com o tempo, isso virou um reflexo automático. Pedir desculpa por existir demais. Se culpar por sentir. Se calar para evitar conflito. Mas a verdade é, nem tudo que fizeram com você foi culpa sua. E nem tudo que você sente hoje é sinal de erro. Tem culpa que foi ensinada, implantada, repetida como uma doutrina silenciosa, onde você era sempre o elo fraco da corrente. Mas sabe o que ninguém te disse? A culpa exagerada não te torna mais consciente. Ela te torna refém. Refém do medo de errar. Refém da necessidade de aprovação. Refém de uma balança onde você sempre pesa menos, mesmo se estiver carregando tudo. E a pior parte é quando você começa a se sabotar, porque se sente culpada até por estar bem. Como se felicidade fosse um luxo que você não merece. Mas você merece sim. Você merece descansar sem se justificar. Você merece acertar sem medo de errar depois. Você merece sentir alívio, sem precisar sofrer primeiro. A culpa que te ensinaram não define quem você é. Chega uma hora em que você se olha no espelho e não reconhece a culpa, porque ela não nasceu com você. Ela foi colocada. E o mais corajoso não é carregar isso a vida inteira. É escolher deixar ir. Deixar ir o peso de agradar todo mundo. Deixar ir o vício de pedir desculpa por existir. Deixar ir a expectativa que nunca foi sua. Porque a culpa não some de uma vez. Ela se solta aos poucos. Cada vez que você diz não e não se justifica. Cada vez que você escolhe o silêncio sem se punir. Cada vez que você se acolhe, mesmo falhando. E sabe o que acontece quando você começa a deixar essa culpa ir? Sobra espaço.
espaço para respirar, para sentir, para ser quem você é, sem se desculpar por isso. Sobra espaço para escrever uma história nova, com mais leveza, com mais verdade, com mais autocuidado. E às vezes, um apoio silencioso ajuda nesse começo. O que me ajudou, eu deixei na descrição, porque a culpa que você sente talvez nem seja sua, mas a escolha de soltar, essa sim, é.